Tem 26, processo 48.500, 984-2012-66. Prorrogação de prazo para implementação da transferência de controle societário da empresa Boa Vista Energia S.A. Diretor relator, doutor Edivaldo Santana. Isso aqui é tão simples quanto, apesar de ter passado aí por uma certa burocracia, mas está sendo feita a transferência do controle da Boa Vista, da Eletronorte para a Eletrobras, uma coisa que a ANEEL já vem solicitando há um bom tempo. Foi dado um prazo, quando a diretoria da ANEEL aprovou isso, e a empresa não conseguiu cumprir o prazo. A SFF ampliou esse prazo pela primeira vez, a empresa novamente não conseguiu cumprir, e a segunda ampliação de prazo tem que ser feita pela diretoria, que é o que está sendo feito agora. Então não há qualquer dificuldade, por isso passo direto para o dispositivo, a menos que a procuradoria queira se manifestar. Então, diante do exposto, que é quanto ao processo solicitado, voto para emissão de resolução para prorrogar o prazo para transferência do controle societário direto da Boa Vista Energética S.A., anuído pela resolução 3.461 de 2012, em adicionar 90 dias contados a partir de 27 de outubro de 2012. É o voto. Ok, em discussão. Mais 90 dias, como dá para fazer? Pois é, agora que a hora correu, na verdade. E pelo que eu sei, dá, né? A informação é que dá. Então. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Decidiu pela emissão de resolução para prorrogar o prazo para transferir o controle societário da Boa Vista Energia, anuído pela resolução 3.461 de 2012, em adicionais 90 dias, custados a partir de 27 de outubro.